Olá pessoal, tudo bem com vocês? Eu já estou chegando com o Dr. Augusto Legnani Neto, oftalmologista do programa da Tamires, de todas as quintas-feiras. E hoje tem perguntas. Gente, às vezes eu entro lá nas entrevistas que eu faço com o Dr. Augusto e fico vendo várias lá. Às vezes eu tenho até que dar risada do pessoal, o pessoal fica interagindo entre eles. E eu encontrei uma situação assim: eu fiz cirurgia de catarata, mas doeu para dedéu. Eu não vou fazer no segundo olho porque eu estou com medo, não sei o quê. Daí a outra pessoa entrou e falou assim: eu fiz e não doeu nada, caracas. Por que que o teu doeu? Eu acho muito bacana isso. Mas eu já estou aqui com o Dr. Augusto e o nosso assunto é catarata. Gente, tudo bem Tudo contigo? bem, Tamires? É, doutor Augusto, o pessoal vai interagindo, eles vão conversando entre eles, depois vem a pergunta, né, pra gente. Bom, doutor, eu já tenho uma pergunta aqui, e sempre me pergunto por que que cirurgia de catarata às vezes dá tantos problemas, né? Não sei, eu não posso falar nada a respeito, mas eu fico pensando às vezes por quê. Olá, doutor. Vai fazer um mês que eu fiz a cirurgia de catarata e tenho muita queimação e muita irritação no olho. Parece areia nos olhos. O pior é que o médico não sabe o que é e está bastante inchado. Será que isso melhora? Bom, tem várias coisas que podem causar irritação ocular. Tem muitas coisas que estão relacionadas às cirurgias e tem outras que não. Por exemplo, quando a gente faz uma cirurgia de catarata, o paciente fica usando colírios por cerca de 20 a 30 dias. Aqueles colírios causam uma alteração do filme lacrimal. Então, tem alguns pacientes que se queixam de sensação de olho seco, de areia, de peremia, depois da cirurgia. E não está relacionado à cirurgia em si, mas sim ao uso crônico dos colírios. Então, daí a gente sugere o uso de lubrificantes, a gente tenta tratar a superfície ocular, porque essa superfície pode ser atacada pelo veículo dos colírios. Então, o colírio, apesar de ser um remédio, ele não é inócuo, ele pode causar alteração de superfície que pode causar esses sintomas. Agora, precisa diferenciar entre os problemas ocorridos pela cirurgia. Os problemas ocorridos pela cirurgia, graças a Deus, são muito, muito raros, mas acontecem. Por quê? Porque é uma cirurgia muito delicada, onde a gente vai mexer dentro do olho, a gente precisa preservar estruturas que são muito finas. Finas e muito delicadas. Então, qualquer alteração durante a cirurgia, um aumento de pressão, um movimento mais brusco, ou às vezes um paciente que se mexe durante a cirurgia, pode fazer com que a gente rompa essas estruturas. E essa ruptura pode causar alterações no posicionamento da lente, onde a gente. Então, nem toda a cirurgia sai perfeita do jeito que a gente queria. E quando a cirurgia não sai perfeita, a gente tem que correr atrás dos problemas. Então, podem acontecer problemas? Podem, mas na grande maioria das vezes eles são contornáveis. A gente consegue melhorar eles, a gente consegue tratar eles, a gente consegue melhorar o que está ruim, tá? Então, a cirurgia de catarata é uma cirurgia muito delicada, que hoje em dia ficou muito segura, mas que pode sim ter complicações. Quando elas existem, precisa de um profissional habilitado para saber tratar as complicações. Então, a parte mais difícil da experiência em catarata é o tratamento das complicações. Aprender a tratar essas complicações leva muito tempo, leva muita paciência, leva muita dedicação de todos os médicos, né? Então, gente, se você tem um problema na sua cirurgia de catarata e caso o seu médico não consiga lhe tirar, às vezes uma segunda opinião é importante. Mas é claro, converse abertamente com o seu médico, tire suas dúvidas, pergunte se está tudo certo. A maioria dos profissionais vão ser super honestos em falar se houve ou não um problema. Pelo menos comigo, eu já falo no primeiro dia, ó, tivemos um problema assim, vai ocorrer assim, nós vamos acompanhar desse jeito, se tiver algum problema a O mais, a gente paciente vai. fica ciente do que Sim, aconteceu. e a gente fica junto durante o processo, né? Eu acho que o mais importante é, se eu te prometer não existir problemas, eu vou estar mentindo. Se eu falar assim, ah, não, faz comigo que eu garanto. Ninguém pode garantir isso, porque só quem garante é o É nosso Senhor lá Deus. em cima, né? Então, o que a gente pode fazer, eu te garanto que eu vou te acompanhar e vou estar junto. Todo problema que tiver, a gente vai tratar. O que precisar, a gente vai dar um jeito. Se não for eu que faço o tratamento, eu vou te indicar. Então, assim, eu vou estar junto com você o processo todo. Na pior das hipóteses. Na melhor das hipóteses, eu vou ver você duas vezes. Vou vir para fazer o Isso é bom. cirurgia pós-cirúrgica e o dia de fazer o óculos. Graças a Deus, a grande maioria das vezes é assim. Mas se precisar vir aqui 70 vezes, para mim não é problema É, eu nenhum. sei.
Bom, porque tem pessoas que começam a usar, tem um problema no olho, começa a usar colírio sem receita médica também, né, doutor? Isso também é outro perigo que a pessoa está correndo, né? Você não, né? Mas o seu olho, né? Porque tem pessoas que gostam de um colírio, né? Vamos lá, doutor, depois da cirurgia de catarata, é normal meu olho ficar chorando? É que nem eu falei, pode acontecer o lacrimejamento, especialmente por causa da superfície ocular. Fica muito alterada pelo uso crônico de colírios. Então, sim, pode, mas tem que ser tratada essa superfície. Então, se você está com bastante lacrimejamento depois da cirurgia, converse com o teu médico para ele dar uma olhadinha na superfície. Muito provavelmente é tratar a lágrima. Agora o colírio, quando se faz a cirurgia de catarata que tenha que usar, eu não lembro se eu usei, mas eu acho que sim. Acho que eu devo ter usado por um dia, 2 dias, 3 dias, sei lá. Foi tudo tão bom que eu nem lembro, né? Tem que usar no tempo certo, né, doutor? Não extrapolar também esse tempo. Exatamente, tem gente que usa mais e tem gente que usa menos. Tem uma cadência e tem um motivo para ter essa cadência: 2 em 2 horas, 3 em 3 horas, 8 em 8 horas. Então tem que mais ou menos seguir a orientação A ali. orientação médica, né? Por isso que eu já falo, siga as orientações médicas, né, gente? Fiz cirurgia de catarata e depois de 20 dias andei de moto sem capacete. E com o vento começou a arder muito e ficou vermelho. Será que com colírio fica bom? É, olha aí, é outra coisa da superfície. Irresponsabilidade É responsabilidade também. porque estava sem o capacete, isso aí pode ser perigoso de várias maneiras. E também você poderia acertar um bicho no teu olho, ainda com um olho que acabou de ser operado, né? E um bicho pode fazer um estrago bem grande, especialmente no olho que estava aberto há pouco tempo. Então, mas muito provavelmente ressecou o olho, fez uma ceratite, uma alteração da superfície por causa desse ressecamento. Já era uma superfície que não devia estar bem por causa do uso crônico de colírio. Tem que tratar a E o olho superfície. está delicado, cada cirurgia Tem ainda. que voltar no seu oftalmo e falar lá para ele puxar a tua orelha. O jeito. Agora tem, os motoqueiros têm um óculos especial para andar de Tem, mas é moto, só né? o capacete já é o suficiente. Capacete com viseira fechada. Hoje em dia eles são obrigatórios a viseira, né? Então andar sempre de viseira fechada. Eles reclamam que é muito quente, mas. Mas é uma proteção, né? Ah, Porque a o que moto eu já. pego de bicho no olho e assim, é uma minoria que anda sem a viseira, né? Mas quando pega, acerta um. Se é um mosquitinho que acerta o olho, incomoda, arde, machuca e tal. Mas eu já vi pegar besouro mesmo, Nossa, grande, com alta velocidade, causando um estrago inimaginável no olho, de perder a visão. porque tem tanto óculos especial para você andar de moto também, e tem aquele óculos especial para noite, Você né? imagina você andando de carro, você já ouviu quando bate aqueles bichos no carro que Sim, que espalha espatifa. e que chega fazendo barulho, tá, parece uma pedrada? Imagina se pega no olho. É o motoqueiro andando só com a viseira aberta. Pois é, e para que existe o capacete? É para isso, né? Então, e assim, Proteção. uma bola de tênis faz um estrago danado. Uma bola de tênis vai lá viajar a 60 km por hora, é uma bola assim, grande. Imagina um besouro assim, a 70, 80, 100 km, 120 km, dependendo da velocidade da moto. O estrago que ele não faz. Meu Deus. Gente, vão se cuidar, né? Mais responsabilidade, né? Mais uma outra que também já peguei. Pedrada do carro da frente. O carro da frente passa em cima da pedra, joga a pedra para trás Pega e de quina na aí vai ser a pedrinha. velocidade do escape do pneu mais a velocidade da moto de encontro. Nossa, gente, que Destrói, perigo. destrói, destrói. A viseira do capacete deve ser uma viseira Fechado. fechadinha e bem grossa, eu acho que é um vidro, né? Ele até não é tão Um grosso, mas ele acrílico. aguenta bem a pancada por causa do espaço, né, que ele tem. Né? E se você tiver uma pedrada ali mesmo, que ele atravesse aquilo, ele perde muito da energia cinética ali. Ele perde a velocidade, né? Agora, sem barreira nenhuma, ele vem a milhão. Nossa, gente, ai que perigo. Doutor, eu comprei óculos de sol e nos camelô. E nós já falamos uma vez sobre isso, né? Eu comprei um óculos de sol nos camelôs e eu sinto que ele tem grau. Pode O que acontecer. devo fazer? Deve comprar no lugar certo. Pois é, até quando ela falou isso para mim, eu comentei com ela que uma vez eu tinha feito isso.
E comentei com o doutor Augusto, porque quando vai para a praia, às vezes você não quer usar aquele óculos bom, Mais né? caro, você quer É usar os mais mais barato. caros. Você vai para o mais baratinho porque você sabe que lá vai estragar o óculos por motivo da areia. E eu lembro que você falou assim para mim que, mesmo sendo óculos de sol, o oftalmologista tem que examinar esse óculos, tem que ver se tem grau ou não tem grau. Acontece bastante de ter grau, principalmente nesses que são, não são de marca, são. Porque quando você torce o plástico, às vezes aquela distorção da lente faz com que haja um grau de astigmatismo ali, pela distorção da lente. Então, fazer uma lente daquelas tem que ser policarbonato injetado, não pode ser policarbonato dobrado. E daí, quando você vai fazer um óculos de camelô, ele não vai ter essa técnica para fazer uma lente com policarbonato injetado. Injetado, ele vai injetar no molde e vai fazer a lente. O outro, e daí ele vai surfaçar aquela lente para fazer o tamanho. O outro não, o outro eles pegam e vão trabalhando o plástico para ele entortando e aí dá grau. Ah, é assim, Aí dá né? grau. Dá para você ir Porque trabalhando o plástico e dobrando ele, que nem vidro, né? Você vai dobrando, esquentando. O plástico é a mesma coisa. Então, às vezes eles fazem isso, em vez de fazer um material injetado, fazer um bloco e surfaçar o bloco, eles pegam e fazem a lente e vão dobrando ela para ela chegar no formato que eles querem. Aí dá grau. caraca, gente, eu Aí não dá sabia grau. que era isso, viu? Vamos conversando e aprendendo. Agora, não é só o óculos de sol, né? Tem óculos de grau mesmo, o transparente, que o pessoal vai, compra já de três, quatro, já deixa um dentro da bolsa, deixa outro no escritório, o outro ele já usa dentro do carro e assim Pessoal gosta. Tem algumas pessoas que têm a coincidência do grau meio que bater. Então vai bem até. Mas tem umas que o grau é completamente fora. E daí o problema maior até não é o uso do óculos, assim, que eu acho que não é o uso do óculos que causa maior visão. Mas quando ele faz aquilo, ele deixa de consultar por 5, 6, 10 anos, porque ele está conseguindo quebrar o galho daquele jeito. E se ele tem um problema de base oftalmológico, ele não vai examinar porque ele está enxergando com o quebra-galho dele. E daí quando a gente pega o problema, às vezes é grave, né? É cegueira e tudo mais. Nossa, gente, Então, o que olha. eu já peguei de paciente de glaucoma, que nunca consultou, que quando vem consultar porque a visão perdeu muito da visão. Por quê? Porque ele conseguia quebrar galho com essas coisas aí, ele ia levando. E daí nunca examinou. Então, gente, 40 anos é muito importante Oi. consultar, não pelo óculos, mas pela visão em si. Então, a partir dos 40, tem que visitar o oftalmologista, sim. Nossa, e o olho é tão delicado, não dá para ficar brincando assim, né? Vamos lá para finalizar. Bom, parabéns, doutor, pelo carinho que o senhor tem com os teus telespectadores, sempre respondendo às perguntas com amor e com carinho. Maria Elvira, de Guarapuava. Ô, Maria, muito obrigado, Nós Maria entramos Elvira. muitíssimo lá, nós temos nosso canal lá, né? Muito obrigado mesmo. Obrigado por você estar acompanhando a gente aí. E que bom que você gosta das respostas. Eu fico feliz, como eu falo, que a intenção do programa, ela é isso, levar essa informação e fazer com que os pacientes compreendam um pouco e é tão gostoso quando o paciente vem aqui, ele acompanha o nosso programa, ele já sabe. Eu falo para ele, ó, é assim. Ele falou, não, doutor, já vi, você já falou e eu sei como que é. É muito mais fácil tratar o paciente que já entende o problema. Então, se todo mundo tivesse um pouquinho de conhecimento, que esse pouquinho de conhecimento que a gente passa, serve para você ter o conhecimento suficiente para você poder tratar a sua doença, para você ajudar o médico a tratar a sua doença, porque você já sabe o que você tem, como que vai evoluir, como que você tem que tratar, o que que está fora, o que que você tem que reclamar. Então, para isso você precisa conhecer os problemas. Então, a ideia da gente é sempre essa, dar uma luzinha ali para ajudar vocês a vocês terem esse poder, né, que eu acho que é um poder muito grande, de saber discernir entre onde pode ir, onde não deve, como que é, como que não deve ser, se aquilo ali não está certo, você sabe que aquilo não está certo, você pergunta sobre aquilo. Então, gente, muito obrigado por acompanhar a gente e mandar essas perguntas, viu? Verdade, eu também gosto muito. Tem muitos elogios para o doutor lá na nossa página, mas é isso. Eu fico muito agradecida pelo nosso momento de hoje, né? O doutor aí falando, respondendo as perguntas sobre catarata, que é um assunto que rende, hein? É um assunto, é a melhor cirurgia que eu mais Catarata, gosto de fazer. pterígio, é, eu sei. Porque o resultado é muito bom, né? E você falou sobre a dor. Às vezes o paciente confunde catarata e pterígio. Pterígio é uma cirurgia que tem um pós-operatório bem doloroso. Catarata não pode doer no pós-operatório, gente. Catarata com dor no pós-operatório tem alguma coisa de errado. Só que tem muita gente que opera de pterígio e o médico ou não conversa ou não explica e ele acaba saindo achando que foi operado de catarata. Então tem bastante gente que vem aqui e fala, ah, doutor, já operei a catarata duas vezes desse olho.
Catarata não tem como operar duas vezes, né? Pterígio sim. Nossa. Pterígio volta, então pterígio pode ser operado duas vezes. Tem muito paciente que vem aqui, fala que já operou duas ou três vezes a catarata, você vai olhar, não, ele operou do pterígio e nenhuma vez corrigiram ele para falar que aquilo não é uma catarata, que aquilo é um pterígio, uma cirurgia externa e que pterígio dói. É, então, com Pterígio não dói certeza. nada na cirurgia, a gente não opera ninguém com dor, né? Eu não mexo em paciente sentindo dor, não, a gente não quer que ninguém sinta dor. Mas no pós-operatório, depois que a anestesia passa, incomoda bastante. O pterígio, catarata não. Eu sei, porque eu operei, eu não tive dor nenhuma. Só sei que deitei, Levantou e tava tava já. sentadinha lá tomando café, já sem dor nenhuma, saí sem tampão, nada. Isso eu já falei para vocês várias vezes. E não dói mesmo. Agora, como o doutor falou, o pterígio dói, né? É uma cirurgia que Pterígio. dói. Pterígio é sofrido. Que Deus abençoe você. Deus abençoe você também e todo o pessoal de casa. Uma boa noite para vocês. Eu vou ficando por aqui com o doutor Augusto Legnani Neto, oftalmologista, cirurgião. Contato do doutor Augusto está aí no rodapé do vídeo. E agradeço o carinho e atenção de vocês para com o quadro A Saúde dos Olhos com o doutor Augusto.